Hi everyone. Olá, olá a todos e todas. Muito obrigada por estarem conosco hoje. AGI Baltimore, Sociedade de Artes e Design, para esse evento online com Rafael Cardoso. Por favor, nós queremos saber de vocês, de onde vocês estão falando, quais são as localidades que vocês estão. E, por favor, podem dizer um oizinho aí, utilizando esse recurso que nós temos de bate-papo. Esse recurso está bem na parte de baixo do Zoom. O meu nome é Raquel Castedo, eu sou membro do Conselho do AGI Baltimore para Artes e Design. Durante os 15 anos, quando eu estava aqui em Baltimore, tínhamos um grupo de voluntários, professores e profissionais da área de design. E trabalhamos com desenho gráfico, ilustrações, arquitetura, livros de arte, fotografia e muito mais. Então, nós tivemos mais de 100 programas que exploram vários tipos de assuntos. Para ter uma ideia melhor dos nossos programas, por favor, entrem no nosso website, que é aiga.com. Enquanto vocês estiverem lá, inscrevam-se na nossa lista para saberem dos próximos eventos que nós vamos realizar. Vocês vão ver que desde 1918 nós estamos fazendo vários eventos com AIGA Baltimore e construindo uma comunidade interessada na história do design e seu impacto positivo sobre as práticas do design e também a vida contemporânea. Se vocês quiserem nos ajudar a planejar, pesquisar e apresentar os programas, por favor, fale conosco. Este evento faz parte de design latino-americano. Nós temos tempo para aprender a história plural do design, dessa produção de design, e também históricos, pessoas que vão apresentar o seu trabalho. Vão nos ajudar a entender como que é o design na América Latina, em todos os países, em todas as esferas políticas, sociais e econômicas. Estamos muito animados, muito felizes de ter vocês conosco nessa tarde. E claro que esse evento não seria possível sem a ajuda de todos os parceiros. Então, AGI Unidos, Universidade de Stanford, Vancouver Latin America Culture Center e Editora Bucha, por fazer essa parceria conosco. Para os participantes que estão no Brasil, entrem no chat e encontrem um promo code para o site que está ali. Brochure tem um catálogo com os livros fantásticos do Rafael Cardoso, com a introdução do design, também uma apresentação em inglês sobre a história do design. E um livro fantástico, porque ele tem uma perspectiva geral deste assunto. Agradeço a todos os voluntários que estão envolvidos neste evento. É uma grande produção que não estávamos acostumados a fazer e não seríamos capazes de fazê-lo sem a ajuda de todos e todas. Também agradeço aos nossos intérpretes, a Júlia, Laura da Fontes, Meg Batalha e Michelle Lederman, que estão traduzindo este evento tanto em português para o espanhol. Gostaria de apresentar Valerie Anderson, que é apresentadora do AGI Baltimore. Bem-vinda, Valerie. Olá, olá Raquel, tudo bem? Sim, como Raquel disse, meu nome é Valerie Anderson, sou presidente de AGI Baltimore. Me juntei ao grupo no final deste mês, dou as boas-vindas a todos como presidente do AGI Baltimore. Nós somos um capítulo do AGI, que são associação profissional para design, que estamos no Instagram, no Twitter, no Facebook, e com esse nome, AGI Baltimore, nós colocamos as imagens, todos os programas, e a hashtag AGI Baltimore. Eu gostaria de agradecer a Raquel. Agradeço muitíssimo por toda essa série que você organizou para nós, colocou muitas horas, trabalho voluntário, e você realmente é a cabeça de todo este evento. É muito especial para mim. Eu estou vivendo aqui nos Estados Unidos por 5 anos e ver essa indústria do design latino e dar vida a esse design é fantástico para mim. E isso realmente faz parte desses 10 anos que eu estou aqui. E agradeço muitíssimo a você, Raquel, e também quero agradecer aos
patrocinadores, parceiros, as intérpretes também, por possibilitar este evento e transmitir a voz do Rafael Cardoso. Também eu gostaria de ter um momento para falar sobre os patrocinadores de Digital Print, Columbia. Temos também aqui um link que nós vamos colocar no chat para que vocês possam acompanhar, indicoinc.com, e todos de qualquer país que estejam interessados estão nos apoiando durante muitos e muitos anos, sendo o nosso principal patrocinador. Também quero agradecer aos líderes representativos nacionais, internacionais e todo o conselho, toda a diretoria do ENG, que trabalharam muitas horas para que esse evento pudesse ser possível. Como eu disse, nós somos uma das maiores associações de designers do mundo, temos esse compromisso de trabalhar com o impacto do design localmente, internacionalmente, e aprendemos, apoiamos todos que estão nessa carreira. Temos 74 capítulos ou chapters, e esses números têm participantes de pessoas de várias partes do país. Trabalhamos com igualdade, equidade, diversidade, temos várias iniciativas que nós mesmos temos, e todos que estão interessados em trabalhar neste campo, por favor, entrem em nosso site, procuramos sempre voluntários, pessoas que queiram nos ajudar, nos apoiar nos nossos eventos. Também necessidades de comunicação que podem ser necessárias por parte dos voluntários. Se quiserem nos ajudar, entrem em contato e coloquem o seu e-mail ou apenas o seu e-mail no nosso chat. Se você não for membro do AIGA e quiser se juntar a nós, você pode entrar no nosso site e entrar no link de membros e então se inscrever. Podem também, posteriormente, se tornar membros do AIGA. Nós temos outros eventos. Um deles vai acontecer na segunda-feira, em API. E nós estamos temos vários convidados, conversas virtuais de várias áreas, várias ações que estão sendo tomadas. Nós esperamos, então, que vocês possam trabalhar para apoiar no EIGA, tanto nos Estados Unidos, com todas as experiências que nós estamos realizando. E, então, vamos realizar este evento no dia 24. Vai colocar informações no chat. Então, a Natasha, ela vai relembrar que estes eventos, eles têm um código de conduta que podem ser encontrados também no nosso website. Coloque suas perguntas para os palestrantes na área de Q&A para que nós possamos responder as perguntas de vocês ao final do evento. Informações que nós vamos compartilhar com vocês durante o evento e, claro, todos os comentários que vocês queiram colocar. Eu vou dar a palavra para a Natasha, que também faz parte da AIGA. Olá, obrigado, Valerie, obrigada, Raquel, muito obrigado a todos. Este espaço de colaboração para dar poder, trabalhar com a história e todas as pessoas que trabalham na América Latina. Nós destacamos que os associados à América Latina que podem compartilhar as suas histórias, todos vocês que se juntaram à AIGA e todas as pessoas que trabalham com criatividade, nós estamos felizes com todos. Eu vou compartilhar aqui no chat links para todas as nossas redes sociais e, por favor, juntem-se a nós. Então, volto com a palavra para você, Valerie. Muito obrigada, Natasha. Eu vou apresentar então o Rafael Cardoso. Muito obrigado pela sua colaboração. Muito obrigado, Valerie, por nos mostrar um pouco mais sobre AIGA. Obrigada a todos e todas. O tempo de vocês, dos participantes que estão aqui conosco. E antes de apresentar o nosso palestrante, eu vou dizer que este evento vai durar 1 hora, e como o Valerie disse, nós vamos ter uma sessão de perguntas e respostas. Se vocês as tiverem, por favor, vocês podem colocar neste recurso que nós temos no Zoom, escrever a sua pergunta, observações, e podem colocar as perguntas tanto em português quanto em inglês e em espanhol, se for necessário.
Estou honrada de apresentar o nosso palestrante. Eu adoro o trabalho que ele faz. Eu tenho muitas das suas publicações, muitos livros na minha estante. Rafael Cardoso é um historiador, um artista, autor de vários livros de ensaios sobre a arte brasileira, design, e também escreve com frequência para a mídia no Brasil e na Alemanha. Ele já participou de várias exibições, de várias amostras no Rio, em São Paulo. Os seus livros foram traduzidos em alemão, em espanhol e italiano. Cardoso atualmente é um membro do Postgraduate Program in Art History na Universidade do Rio de Janeiro e é um pesquisador na Universidade de Berlim. No seu livro Modernidade em Preto e Branco, ele fala sobre a arte moderna, inovação e o que aconteceu no Brasil. Estamos extremamente contentes de tê-lo conosco. Te dou as boas-vindas, Rafael. Thank you, Raquel. Eu vou compartilhar a minha tela com vocês em primeiro lugar. Vocês já conseguem ver a minha tela? Está tudo certo? Está tudo bem? Ótimo, fantástico. Bem, eu quero começar agradecendo a Eiger Baltimore e a Sociedade de Artes de Design pelo convite para falar com vocês hoje. Gostaria de agradecer especialmente a Raquel Castedo pelo excelente trabalho que realizou ao organizar este evento. Como o nosso tempo é muito curto, eu decidi ler um texto crítico, tem muito material. Como vocês vão ver nas imagens, e dessa forma nós vamos conseguir manter o nosso foco. Bem, o assunto que eu vou falar com vocês hoje faz parte do meu novo livro, que foi lançado, que se chama Afro-Latin America, da Cambridge University Press. Eu coloquei a estrutura do capítulo no slide para que vocês possam ver o que nós vamos ver aqui, que é parte de um quadro mais amplo, mas é essencial. Nós vamos focar sobre o terceiro capítulo, que fala da impressão da vida moderna, que trata do papel desempenhado pela imprensa periódica, impressão, design e artes gráficas na modernização da cultura visual no Brasil entre 900, anos de 1900 e 1930. Esse tópico foi praticamente o ponto de partida para a pesquisa sobre o livro e o argumento desenvolvido ao longo dos cinco capítulos foi fortemente baseado em materiais dessas revistas. O que eu quero fazer com esse terceiro capítulo é dar destaque a essas revistas, utilizando-as não como fontes apenas, mas examinando-as como objetos de estudo por direito próprio. Vocês podem ver aqui alguns dos principais pontos que eu tento transmitir no livro. O terceiro ponto é de particular importância para nós hoje. O livro mostra que, no contexto brasileiro, o início da modernidade na cultura visual ocorreu antes do que é geralmente reconhecido como modernismo artístico. Para alguém que olha o material pela primeira vez, isso pode parecer como um ponto óbvio. Algumas das imagens que nós vamos ver hoje foram produzidas nos anos de 1990 e 1910. São modernas, mas foram produzidas uma década antes dos esforços de artistas como Anita Malfatti, Tarsila do Amaral, de Cavalcanti ou Vicente Torrego Monteiro. Estes e outros artistas chegaram à idade adulta em uma cultura visual que já estava impregnada de ideias do modernismo e do modernismo. Muitos mostram que havia já uma vanguarda na pintura, na escultura brasileira, quando nós comparamos com outros trabalhos feitos comercialmente, que eram consumidos por estes belos artistas em sua existência cotidiana. É um ponto importante na cultura brasileira, histórico, porque ele mostra a cultura visual e meios gráficos, mas que não haviam sido reconhecidos como modernos por causa de uma compreensão elitista do modernismo que mostra um padrão na arte que é chamada alta. No contexto brasileiro, pelo menos, essa alegação de precedência é evidentemente falsa. Vamos começar, então, após o ano de 1900, com a chegada da Art Nouveau no Brasil, que tinha sido um sucesso na Exposição Universal em Paris. Art Nouveau, literalmente, que se denomina a nova arte, tomou conta do Rio de Janeiro, então a capital do Brasil, entre os anos de 1900 e 1914, mas estava em toda parte. Era um estilo, um rótulo, uma marca. E depois ele se tornou muito especial no Brasil.
e se tornou um sinônimo de qualquer coisa que fosse novidade ou diferente do que era convencional ou tradição. O estilo, o lugar, o cenário onde ganhou mais visibilidade foi na mídia impressa. Esses três principais periódicos de arte nouveau, nesse primeira década do século XX, temos aqui a Ateneida, que está à esquerda, que durou menos de um ano em 1903. Depois temos o Cosmos, que está no meio, que foi circulado entre 1904 e 1900, e Renascença, que está à direita, de 1904 a 1908. Cosmos e Renascença são ambas belíssimas revistas e mostram esses padrões de qualidade muito altos da impressão nos anos 50. Eram revistas de luxo, que era também para um público de elite, mas elas não eram ainda comerciais, mas reuniam recursos humanos necessários que gerariam novas revistas destinadas a um público mais amplo na década de 1910. Vamos começar então com a Ateneida. Vamos utilizar esse termo vanguardista, que é quase um manifesto dessa nova arte. Era o que nós chamaríamos hoje de uma pequena revista que durou pouquíssimo, com apenas 10 números, e os últimos três foram publicados em uma única edição. Os principais impulsionadores desse movimento, o artista Hélio Seliger, que está aqui no centro, depois temos Chacon, que era o editor, que vocês podem ver aqui, financiava, fazia as conexões. O artista, ele tinha uma família de imigrantes e ele que realmente era o animador dessa nova arte. Ele tinha vivido de 96 a 1901 em Paris, em Munique, onde ele havia estudado com pintores como Anton Asby e também, talvez, com Franz von Suck. E depois entrou em contato com a revista Jugend. Zellinger, ele era muito conhecido como a vida da arte no Rio de Janeiro. De fato, antes de 1903, ele era mais conhecido como uma criança selvagem entre a classe boêmia da cidade do que como artista. A Ateneida é muito ilustrada, e principalmente dos padrões de 1903, que faz uso frequente de fotografias. Essa reprodução fotomecânica não era uma norma para os periódicos impressos naquela época. A mais antiga reprodução impressa na mídia, na imprensa brasileira, veio em 1895, mas o uso de tais técnicas só decolou comercialmente depois de 1900, principalmente uma revista chamada Revista da Semana. O padrão para revistas ilustradas do Rio de Janeiro era ainda utilizando impressão litográfica e zincográfica de imagens, porque a impressão era offset antes dos anos 20 no Brasil. De forma estilística, a Ateneida tem uma mistura de art nouveau, simbolismo e talvez o que nós chamaríamos de expressionismo. Vários ilustradores, eles estavam nessas páginas, incluindo Raul Pederneira, Seliger, Heitor Malaguti e Lucílio de Albuquerque. Também vários anunciantes dessa revista, muitas gráficas que ofereciam materiais, equipamentos de impressão e também o fotogravador J. Garcia, cuja assinatura você pode observar em várias reproduções. Estes anúncios foram certamente feitos em troca de serviços gratuitos ou mesmo com desconto. Quando eu falo que Ateneida é quase um manifesto, quero dizer que serviu de ponto de encontro para um grupo heterogêneo que era um grupo de vanguarda, um grupo quase anacrônico, que poderia ser classificado como um grupinho, um grupo boêmico, ou até mesmo uma confraria. Aqui vocês podem ver o trabalho de Elie Zellinger, à esquerda, chamado Boêmia, com várias pessoas, apenas 17 homens e duas mulheres, formando um grupo de 19 pessoas, com música, bebida, entretenimento, uma diversão em geral. 18 delas são retratos que teriam sido reconhecidos pelo público naquela época, e menos que 10 estavam envolvidos em produzir essa revista Ateneida. O 4 ganhou o prêmio de viagem no Salão Anual. E depois foi reproduzido nas páginas da revista, o que reforça a natureza autoconsciente da associação entre o artista e também a revista e o grupo que girava em torno da produção dessa revista. Esse mentor intelectual do grupo foi o escritor e crítico de arte Gonzaga Duque, junto com Eliseu Visconti, que está aqui à direita. Esse crítico foi uma das primeiras pessoas no Brasil a discutir o conceito de arte moderna. Em tantas palavras,
Também era o ensaio de Ateneida em 1903. Como outros deste grupo, ele também é um personagem recorrente nas outras revistas que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. Antes de passar para o conteúdo das revistas, eu quero enfatizar que os membros deste grupo boêmio estavam visceralmente envolvidos com o mundo do samba, do carnaval e das revistas teatrais, que estavam começando a se fundir em um fenômeno de cultura popular e urbana por volta dessa época. Na pintura boêmia, Zelig se retrata em um autorretrato. E com dois artistas aqui, que se chamam Raul e Calixto, que você pode ver aí, tirando uma fotografia do arco nessa parte à direita. São todos ilustradores, mas também alguns artistas, dançarinos, entusiastas. E vocês podem ver aqui a caricatura mútua um do outro no centro inferior. Calixto, ele era muito conhecido no mundo do samba, do carnaval, e passou a trabalhar como cenógrafo de uma das três grandes sociedades que dominava o carnaval no Rio naquele momento. O trio também foi fundamental para criar o primeiro baile dos artistas para o carnaval em 1917. O Calixto, ele era de origem afrodescendente e construía pontes entre a cultura da rua, cultura negra e também o mundo das belas artes. Os três atuaram em um filme que se chama Amor e Boemia, que infelizmente está perdido. Enquanto Zelig produzia a Teneida e pintava a Boemia, Calixto e Raul estavam ocupados, muito ativos na revista mais popular do mundo na década do século, na primeira década do século XX. Juntos produziram a maior parte das ilustrações da revista, juntos ou separados, também trabalharam em outras revistas, como Tagarela. Pode-se dizer que eram celebridades no Rio na década de 1900 e estavam envolvidos na vida cultural da cidade. As chaves à esquerda de Calixto mostram dois homens curvados sobre pranchetas, com a cabeça apoiada nas mãos e possivelmente de ressaca, e quebrando a cabeça para pensar algo novo. E a legenda diz: todas as boas ideias já tinham sido usadas no carnaval. Depois que a Teneida parou de ser publicada ao final de 1903, parte do seu pessoal, artistas, escritores, jornalistas, editores, decidiram criar uma nova revista chamada Cosmos. A primeira edição foi lançada em janeiro de 1904. Cosmos era menos exclusivista do que a Teneida, mais séria, mais elegante em termos de papel, impressão e design. Jorge Schmidt era o proprietário e foi fundamental para a existência de outras três revistas que ainda falaremos hoje. O editor-chefe era Mário Behring, que depois foi dirigir uma revista de cinema, Cinear. Cosmo estabeleceu-se como um novo padrão de layout e tipografia, inclusive com fotografias a cores. Notavelmente, foi um dos primeiros periódicos no Brasil a dar igual importância a artistas e escritores. Em março de 1904, 2 meses depois do lançamento da Cosmos, uma revista cultural e literária rival foi criada, a Renascença. Apesar de custar um pouco menos do que a concorrente, a Renascença superou a Cosmos em termos de design gráfico e qualidade de impressão. Pertencia a Eugênio Bevilacqua, que possuía uma empresa familiar, Bevilacqua e Companhia, especializada em impressão de partituras musicais, com muita expertise nas artes gráficas. E quase imediatamente, Renascença sobressai pelo uso de tintas coloridas e metálicas e elegância no design das páginas. O diretor de arte era o pintor Henrique Bernardelli, que, como uma exceção, possuía o mesmo status que o editor Rodrigo Otávio. E juntos fizeram a publicação, e ambos que desejavam que ela fizesse jus ao nome, um esforço consciente dentro das artes gráficas. A arena em que a revista Renascença foi capaz de superar os rivais foi utilizando a reprodução fotomecânica. Foi a primeira revista no Brasil a realizar a impressão a cores de uma fotografia, através de um processo de tricromia. E em 1904, a imagem dos abacaxis no canto superior à esquerda. A segunda imagem foi manipulada para dar um close das faces dos delegados brasileiros, participantes da segunda conferência de Haia, em 1908.
Um dos membros da família Bevilacqua, Silvio Bevilacqua, era um ativo associado do Fotoclube do Rio em 1905. As exposições que o Fotoclube realizava eram cobertas com regularidade pela revista. Outros fotógrafos, como Luiz Musso, também membro do clube, trabalhavam com fotogravura na revista, o que ajuda a explicar o interesse pelos novos processos e técnicas. Antes de encerrar o assunto das revistas Art Nouveau, quero chamar a sua atenção para dois pontos importantes que se relacionam com o período posterior. O primeiro ponto é a participação de uma rede de fornecedores, firmas, fotógrafos e artistas gráficos na revista, que fundamentaram um caminho para as grandes mudanças que remodelaram a impressão e a arte gráfica no Brasil na década seguinte. Durante o período colonial no Brasil, qualquer tipo de impresso foi proibido pelas autoridades até 1808, quando ocorreu a chegada da família real e a corte portuguesa no Rio, colocando a colônia na condição de sede do Império Português. Daí por diante, a imprensa e a tipografia foi bombástica ao longo do século XIX, mas ainda assim, no início do século, ainda era mais um negócio que uma indústria, até se mudar radicalmente, se tornar uma indústria em escala de massa. O segundo ponto importante refere-se à ligação entre as revistas Art Nouveau e as populares, que as sucederam. A rede de artistas, escritores e jornalistas como João do Rio, Heloísio de Carvalho, Lima Campos, Mário Perdeneiras e principalmente Gonzaga Duque integravam os três periódicos que comentamos. Essa rede teve um papel decisivo para a circulação em massa das revistas que surgiram na década de 1910. Sob uma supervisão crítica, surgiu uma geração de artistas que são lembrados pelos seus méritos individuais, mas quase nunca parte de um movimento de modernização. Junto com as revistas luxuosas que estivemos falando até agora, também surgiu uma variedade de revistas mais baratas ao final da década do século XX, competindo pelo maior público de leitores possível. No país em que a maioria das pessoas eram analfabetas, essa não atende à definição de mercado de massa da Europa ou dos Estados Unidos, mas estamos falando de revistas semanais que alcançaram uma abrangência nacional e com centenas de milhares de exemplares, graças à forte dependência nas imagens. As quatro revistas na tela, Revista da Semana, O Malho, Fonfon e Careta, foram todas criadas na primeira década do século XX e permaneceram em circulação por mais de 50 anos, o que é algo extraordinário para a cena de mídia brasileira naquele momento. Juntas, elas representam o afastamento dos padrões tecnológicos e artísticos do período e defendo que marcam o início da cultura de revistas modernas no Brasil, apesar do uso frequente e incorreto do termo revista desde o século XIX. Existem múltiplos aspectos de correlação entre as revistas em termos operacionais, administrativos e tecnológicos. Fonfon e Careta, inicialmente, eram de propriedade de Jorge Smith. Fonfon nasceu diretamente da Cosmos, anunciada como uma publicação irmã durante os últimos dias de existência da Cosmos. Elas compartilhavam o mesmo território e viés cultural, a maioria instalada dentro de uma pequena malha de ruas no chamado Centro Antigo do Rio. Os homens que a dirigiam, e quase todos homens, compartilhavam da mesma visão e enfrentavam a difícil tarefa de representar a imensa diversidade do Brasil para o público leitor. E mais prosaicamente, eles compartilhavam o mesmo quadro de funcionários, além dos artistas e jornalistas que transitavam entre elas, disputavam os poucos profissionais inovadores na parte técnica. Os quatro homens à esquerda são os principais fotogravadores no Rio. E em 1916 eram só parte da revista Fonfon.
que incluía também a revista Celeuta. Essas são as primeiras páginas da edição da revista Fonfon, em abril de 1907. Conta a história do nascimento da revista no artigo chamado Meu Carnaval. Um pouco atrasado, já que o carnaval normalmente é em fevereiro ou início de março. É narrado pelo mascote da revista, esse chofé de aparência sinistra à esquerda, desenhada por Calisto. A ilustração à direita mostra ele sendo lançado de uma máquina de impressão como um bebê chofé, caindo nas mãos do Jorge Schmidt, vestido de enfermeira. O título da revista, Fonfon, é a onomatopeia do som da buzina de um automóvel, o equivalente brasileiro para honk honk em inglês. O ponto de exclamação no título é uma advertência para sair da frente do caminho. De forma apropriada, o cabeçalho, criado por Raul, mostra um carro de corrida em que os dois Oh, são os pneus das rodas do carro. O dono do carro segura o seu chapéu, e talvez Schmidt deveria ter recebido isso como um aviso, pois em um ano sua cota na empresa foi comprada e ele foi expulso pelos outros sócios. O período de maior criatividade da Fonfon foi entre 1907 e 1915, quando o diretor de criação era nada menos que Calisto, que já foi mencionado várias vezes. Se existe um herói na história, é ele. Seu tempo como diretor de arte foi excepcional em termos de arte e design. Seguiu-se depois um período de continuidade até 1922, quando a revista foi vendida e a direção editorial mudou de mãos. Durante os primeiros anos da nova gestão, o trabalho do editor-chefe era realizado por um triunvirato, Gonzaga Duque, Mário Perdeneiras e Raul, irmão de Raul e Lima Campos. Mais uma vez, os ecos da confraria, da boêmia, do Ateneida continuaram a ser sentidos até a morte de Gonzaga Duque. E Fonfon não foi nada menos que uma revolução na imprensa brasileira, tanto no seu formato como na apresentação. O mais importante para a visibilidade da revista é essa foto à esquerda. Na primeira fila, sentados no centro, estão os dois proprietários, ladeados por Calisto e Raul. Eles são as estrelas da revista, não os escritores e editores. Ao longo dos primeiros 15 anos, Fonfon produziu uma surpreendente variedade de criações para as capas da revista. Um pouco de tudo, o bom, o belo, o ruim, o feio, ou mesmo o banal e o trivial. Um aspecto interessante é que, diferente da maioria das revistas que antecederam ou sucederam, Fonfon não tentou impor uma identidade visual única para as suas capas. Não havia uma abordagem única ou sistemática em como a informação era integrada nas capas. Bem ao contrário, o nome da revista era camuflado com frequência, como essa do Raul à esquerda, onde é soletrado com nuvens de fumaça. Ou a capa do Calisto no centro, o nome desaparece para dentro dos hieróglifos na base da capa. As capas eram criadas através de experimentações interessantes, como essas três do Calisto, no início da década de 1910, propiciando uma estética fotográfica através de contrastes e enquadramentos. A revista não temia testar os limites entre ilustração e reprodução fotográfica nas suas capas, levando em conta a premissa que o público da década não conhecia as possibilidades do manuseio fotográfico, nem eram sofisticados o suficiente para entender as ambiguidades das fotografias como registros do fato visual. Como composição fotográfica, uso de cortes e manipulação de imagens nas capas da Fonfon foi revolucionária. A capa direita, em junho de 1917, poderia ser usada em 1950, com pequenos ajustes, e muito inovadora. As ilustrações comuns continuaram a ter um importante papel na Fonfon até 1930. Um trabalho artístico original de um único artista e, com frequência, uma solução rápida e simples, me ajuda muito quando se possui artistas gráficos de primeira linha, como Fernando Correia Dias, autor da capa de 1915.
e 16 no centro, em que mescla o nome da revista com fogos de artifício com a capa do Calixto, na edição de 1911, à esquerda. Eu não quero deixar a impressão que Fonfon, sem resumir, a capas incríveis, mas também o design da página foi inovadora para a década, colhendo os louros dos experimentos fotográficos realizados anteriormente. Essa imagem, maior no centro à direita, é uma tua de posse do fotoengravador J. Garcia, já mencionado. Aqui a imagem foi impressa em um clichê tipográfico, matriz, produzido de uma fotografia retocada, talvez com airbrush. Garcia gravou várias linhas emaralhadas com vários tons, nuances, sobre a foto de uma jovem sorrindo, para simular o efeito de serpentinas de carnaval sobre o seu corpo, dançando. Um magnífico trabalho de fotografia impressa, provocador por sua inutilidade. Nenhuma ilustração ou anúncio publicitário aparece nas páginas dessa edição de carnaval. Na escala deste trabalho, encadernadores, compositores, impressoras em funcionamento nas máquinas modernas, das quais os proprietários mostram as suas capacidades de impressão. Essas revistas principais na época que serviam um propósito duplo, para impressionar os eleitores e também humilhar a concorrência. Aqui temos a principal rival da Fonfon, que se chama Careta, que estava no final da batalha perdida pela supremacia da impressão. Compraram muitas máquinas, oficinas nos seus primeiros anos, e em 1909 teve à frente de outras revistas um dispendioso negócio de impressão de fotografias coloridas. O esforço, no entanto, foi demais e a revista desistiu de aventuras desse tipo. Em 1910, a Careta, então, já tinha uma fórmula com uma forma de se sustentar durante muitos anos. Uma capa simples, um design sóbrio e também uma postura mais conservadora politicamente. Ao longo de sua longa existência, que se estendeu de 1908 a 1960, a revista teve um declínio na sua qualidade de impressão. E depois, principalmente após a morte de George Smith em 1935, Careta, então, poderia ter sucumbido ao investimento experimental do seu rival, Fonfon, na época, na década de 1910. J. Carlos, ele trabalhou principalmente na revista entre 1908 e 1922. E nesse período, ele produziu a maior parte do seu conteúdo visual sozinho. A presença era suficiente para garantir uma leitura fiel de sua revista. Então, foi o sinal dos tempos, quando a editora rival de revistas chamou para longe. Em 1902, o Mário e suas publicações irmãs foram vendidas a José Pimenta de Melo, proprietário de uma antiga gráfica comercial no Rio, de 1845, que não estava muito envolvido com a publicação. Reuniram várias capacidades, indústrias substanciais e um braço muito poderoso para juntar-se esse conglomerado de mídia no Brasil. Pimenta de Melo contratou o J. Carlos sobre um contrato exclusivo como diretor de arte para todas as revistas da empresa, mais um outro editor e escritor, Álvaro Moreira, com outras pessoas com Cosmos e Fonfon. E juntos, em 1922 e 1931, os dois homens inaugurariam uma nova era na publicação de revistas brasileiras. Essa sociedade anônima O'Malley foi reformulada e teve mais do que 5 das revistas mais vendidas nas décadas de 1920 e 30. Um semanário de notícias e eventos atuais, O'Malley, ele também tinha uma revista Tico Tico, um livro para todos, um mostrário literário fantástico, com uma nova revista de cinema também, chamada CineArte. Eles cresceram, mas sofreram também com seus predecessores, como Fonfon, e que foi vendido em 22, e depois teve envolvimento de outras revistas de arte nouveau nos anos de 1900. Durante a década de 1920, uma nova geração de revistas nacionais trouxe diferentes estilos e padrões de design. Houveram algumas continuidades, também os títulos mais antigos continuaram a existir nos meados do século XX, mas o meu objetivo aqui era chamar a atenção para o que veio antes dessas publicações mais conhecidas dos anos de 1920 e 1930.
e para mostrar que a modernização da cultura visual brasileira por meio das artes gráficas já estava bem encaminhada antes das datas normalmente aceitas para o modernismo artístico brasileiro. Muito obrigada. Nossa, Rafael, muitíssimo obrigada pela sua apresentação. Realmente é fantástico que você tenha terminado com essas quatro revistas que você compartilhou conosco ao final, porque estas são as revistas que estamos mais familiarizadas, publicações incríveis que foram circuladas, e realmente é fascinante todas essas publicações e o design, claro, os grandes artistas que trabalharam e prepararam, sei lá, as bases, né, para o que viria posteriormente. Realmente é incrível tudo isso que você nos mostrou. Eu acho que realmente é quebrando, né, quebrando aquelas estruturas que existiam anteriormente. O que me vem à mente, em primeiro lugar, Rafael, as pessoas podem sim enviar suas perguntas. Temos muitos comentários aqui no nosso bate-papo. As pessoas perguntam o significado da palavra careta, o que que é isso em inglês, porque é muito interessante. Porque, para mim, o primeiro significado seria fazer caretas, não é mesmo? As pessoas também dizem que acho que tem algo meio com algo antigo. Você tem um comentário sobre essa palavra careta? Careta significa fazer caretas, como se fosse uma máscara também. Mas o nome da revista Careta, que vem desse significado, o uso coloquial é antigo, meio, sei lá, a pessoa que está no passado, que vive no passado. Eu vou procurar, mas eu acho que vem desse fato que a revista se foi ficando muito conservadora, sabe? Então, também sempre foi uma revista conservadora politicamente e bastante racista, sexista comparado com os dias de hoje, nos anos 50, 60, mais ou menos. Ela tinha se tornado extremamente velha, antiga, ultrapassada, né? E talvez daí tenha surgido o nome, porque a revista, sim, era antigona. E aí associava-se com estar fora de moda, antiga, ultrapassada. Mas eu vou buscar provas dos arquivos sobre o que eu disse. Eu realmente tenho um pouco de dúvida, é apenas especulação, viu, pessoal? Mas eu acho interessante o que você diz, Rafael, como a palavra clichê, também a mesma palavra clichê, tem tantas palavras que nós utilizamos na arte, que está relacionada à arte gráfica, história, que tem vários significados. Eu tenho algumas perguntas para você aqui, uma objetiva para você. Será que essas imagens que você colocou aqui estão no seu livro, Rafael? Sim, algumas imagens estão. O livro tem 60 imagens. Pelo que eu mostrei para vocês, talvez 10% estejam no livro. Mas, claro, se alguém tiver interesse, nós podemos publicar mais livros, com certeza. Eu tenho certeza que as pessoas vão estar interessadas, sim, no seu livro Modernidade em Preto e Branco. Depois de ler o livro, que está relacionado, onde que você terminou? Você disse que ao final, que você estava aceitando essas questões com o modernismo da arte. Será que você poderia nos contar um pouco como que o modernismo na arte está relacionado com o design modernista no Brasil e também a institucionalização da educação de design no Brasil? Eu sei que é uma pergunta muito complexa e longa, mas se você puder nos dar algumas ideias sobre isso. Bem, é uma pergunta enorme mesmo. É um campo de estudos no qual eu me dediquei a ele durante 30 anos. Não é fácil resumir
em uma resposta curta, mas eu diria. É algo canônico no Brasil. É o início do modernismo no Brasil, 1922, onde houve um evento que se chama o Encontro da Arte Moderna em São Paulo, com várias pessoas da música clássica, modernismo da arte, com vários expoentes, vanguardistas, todos juntos nessa Semana da Arte Moderna. Eu, como historiadora, que nós fazemos com todo esse grande material que foi produzido antes disso. Quando eu leio os arquivos, eu me surpreendo que nos anos 1900, 1910 e tal, havia uma grande quantidade de coisas que eram bem modernas. Como que isso se encaixa nessa ideia que o modernismo começou apenas em 1922? E a resposta que eu encontro é que o modernismo não começou realmente nos anos de 1922, posteriormente. Havia um grupo que controlava essa narrativa e diziam: nós somos modernistas, e o que houve antes não é modernismo. Na verdade, alguns se chamavam de pré-modernista. É uma questão bastante anacrônica, ou seja, ninguém, quando um artista está fazendo o seu trabalho, ele não pensa: eu sou um pré-modernista do que vai acontecer 20 anos depois. Ele apenas faz o seu trabalho, ele ou ela fazem a sua arte, o seu trabalho. Que o que nós fazemos, sei lá, 1900, 1910, eles também se achavam modernos, modernistas. Quando vemos o trabalho agora, sim, havia um conceito modernista já naquela época. E aí nós temos perguntas muito complexas, metodológicas, perdão, o que que significa modernismo e tal, que é uma pergunta complicada. Há vários materiais dedicados que se dedica à questão do modernismo. Bem, é a Silvia Fernandes que faz essa pergunta para você. Bem, a gente pode ficar aqui o dia todo, a noite toda, e mesmo assim a gente não conseguiria responder essa pergunta completamente. O consenso atual de pessoas que estudam modernismos é que há muitos modernismos, não há um modernismo, mas vários modernismos. Então, no Brasil, o que acontece em outras partes do mundo é que um grupo diria: nós somos os modernistas e os outros não são. Bem, isso tem a ver com poder, relação de poder, fazer marketing, você se colocar nessa posição de ser o grupo e tal, que tem o poder. O que acontece no Brasil é um exemplo disso. A questão de 1922, não havia nenhum designers, não havia nenhuma representação da arte impressa praticamente. Depois, esse modernismo de 1922, havia literatura, artes finas, um pouquinho de música, arquitetura, ilustração, mas nada que nós reconheceríamos hoje como desenho gráfico. Essa narrativa foi ficando muito poderosa com o passar dos anos. E depois de 1945, nos anos 50, virou um paradigma do que era o modernismo no Brasil. Mas muitas pessoas jovens que faziam desenho gráfico, eles compraram essa narrativa. E falavam: ah, não tinha desenho gráfico no Brasil antes de agora. Nós somos as pessoas que estão iniciando, não somos os designers gráficos. Inventaram daí um design gráfico moderno nesses anos. Alguns deles são já idosos ou já faleceram. Há realmente um jogo de poder de uma geração que tentava dizer que nós somos os designers, nós somos os modernistas, e o que veio antes não importava ou não contava. Bem, eu devo contar para vocês que, pelo menos no Brasil, que todos nós sabemos, uma publicação que eu fiz que se chama Design no Brasil Antes do Design, que tem um jogo de palavras para dizer o que que nós vamos fazer com todo esse material que já existia 15 ou 100 anos antes que o design fosse institucionalizado no Brasil. Bem, eu tenho a felicidade de contar para vocês que todos tiveram vários passos e que o design já existia com muito
muitas atividades, talvez você não use a palavra design, que é uma palavra importante em português, mas muitas atividades de design já começou a acontecer desde o final dos anos 1800 e alguma coisa. Então, você disse que era uma pergunta difícil de responder, mas eu acho que você respondeu muito bem. Uma forma interessante de explicar para nós. Eu concordo contigo, conforme a minha compreensão, meu entendimento, que você não considera o que veio aconteceu antes de 1960, 50, que você não considera como design. Bem, isso não é possível, nem ninguém, as pessoas não acreditam nisso mais. Você também mencionou que todos esses grupos que têm uma importância, que têm um papel importante para definir o que que as pessoas teriam, o que que as pessoas leriam, se veriam as imagens ou não. Você disse que nessas imagens que você mostrou dos grupos, que havia basicamente homens. Homens que Maria Galante nos faz aqui no nosso chat. A Maria pergunta como é que era a equipe de criação? Será que as pessoas faziam coisas, por exemplo, um fotógrafo, um escritor, existiam separações entre os vários grupos que trabalhavam nessa equipe e tal? Será que você poderia responder essa pergunta? E depois, quando foi que as mulheres começaram a aparecer nessas equipes? São perguntas importantes. Essas revistas que eu falo, de 1910 e da década de 1920, a transição no Brasil, que empresas pequenas da imprensa, com pequenos periódicos, com 10 pessoas, passando para grandes conglomerados, com centenas de empregados. É o que eu queria dizer, do que passou de um pequeno comércio para uma grande indústria. E realmente, pimenta de mel, em 1919, foi o grande promotor disso. O Brasil é ainda um país com muito sexismo e racismo, mas naquela época era muito maior. E todas as pessoas que trabalhavam nessas revistas eram homens. As pessoas começaram a entrar no jornalismo muito depois, e era ainda a paixão e dominado pelos homens. Eu acho que até a década de 40 e 50, a maioria eram homens. E depois, na década de 60, as mulheres começaram a participar. Mas fomos pioneiras na década de 20 ou 30, acho que ninguém antes dessa época. O que é interessante com relação à etnicidade e raça, e nas duas narrativas, o pessoal das belas artes que assumiram o modernismo e que eram parte da classe média alta, que eram muito ricos, que é o que chamamos da burguesia brasileira. E praticamente não haviam artistas ou escritores, parte desse grupo de belas artes, de uma classe mais popular, talvez Machado de Assis, que veio dessa classe mais simples, mas é uma exceção à regra. Isso é que é interessante para o mundo das revistas, esse mundo das artes gráficas, porque muita gente veio desse local, desse mundo de operários, trabalhadores. E realmente era tradicional que seriam homens na indústria gráfica. E depois, como o Calixto se tornou uma celebridade, passando da indústria gráfica para um ilustrador, realmente se tornou uma celebridade. É muito interessante porque é um tipo de figura
porque ele tinha uma relação com o samba e o carnaval, ainda está ainda presente, 100 anos depois, aqui em São Paulo, onde as pessoas que vêm de origens muito simples e se afirmando como grandes artistas e influenciadores. E, nesse sentido, o Calisto foi um pioneiro dentro de uma sociedade muito racista e sexista, e mais dentro desse mundo das artes gráficas, era mais permeável e as pessoas conseguiram subir na escada social, na hierarquia social. Realmente, eu li sobre o fato de que ele começou a trabalhar com 13 anos, muito jovem. É muito interessante que estamos conhecendo mais sobre ele, o Calisto. Temos muitas perguntas, não vamos poder responder a todas, infelizmente, por conta do tempo. Posso, então, mandar as perguntas para você. Temos o seu contato, e-mail, e aí podemos entrar em contato. Mas uma pergunta que diz respeito ao seu processo de pesquisa. Você em Berlim, eu acho que não falamos isso, que você está em Berlim, mas a IDGA Baltimore aqui, mas temos várias pessoas participando de várias partes dos Estados Unidos, do Canadá, mas é interessante que você falou que tem uma conexão com Baltimore, que estudou aqui, isso é muito bom, mas a pergunta sobre o processo, isso aconteceu no Brasil, e como você teve acesso a essas publicações? Eu comecei esse processo de pesquisa, foi o pior possível e eu não recomendo a ninguém. Eu comecei a pesquisa em 2007 e só foi lançado agora. Bom, você vê quanto tempo, 14 anos. E toda a pesquisa de arquivos eu fiz no Brasil antes de eu vir para cá. Então, eu já tinha muitas coisas prontas, mas eu comecei a pensar todo esse material como em um livro em 2013. E o que tornou possível eu trabalhar aqui em Berlim, no livro, o Hanneschen Institute, que é o maior na Europa, está em Berlim. É uma biblioteca com mais de 100, 150 anos. Estão colecionando assim, um material enorme sobre a América Latina. E a segunda fonte que eu adoro é a Hemoteca Brasileira no Rio, com todas as publicações já online, e todos os jornais, periódicos, podem ser acessados virtualmente. Você diz o nome, as datas, ou mesmo pesquisar por nomes, que realmente se tornou uma revolução na pesquisa e mudou a forma como as pessoas trabalham e tornando possível o trabalho remoto. E eu recomendo fortemente, quem está interessado nos periódicos brasileiros, vá lá conferir. É muito divertido do que lê-los fisicamente. Realmente é muito divertido. É incrível, eu compartilhei os links e o chat da Hemeroteca Digital e a Biblioteca Ibero-Americana, Instituto Ibero-Americano em Berlim. Eu agradeço muito a você, Rafael. Vamos encerrar o evento por causa do tempo e gostaríamos de permanecer aqui por horas, mas agradeço a todos os participantes e vou passar a palavra de volta a você.
Os panelistas vão sair da reunião, mas você pode permanecer para ver as perguntas no chat. Obrigado pelo convite. Espero que vocês se interessem no livro. Já está disponível nos Estados Unidos a partir do final de junho, mas a versão digital já está disponível. Se alguém quiser lê-lo, eu vou ficar muito satisfeito, de fato. E o livro é incrível, e eu já li a versão digital. Muito, muito obrigada, Rafael, e mais uma vez agradeço a todos que vieram participar hoje conosco. E se você quiser receber notificações sobre os próximos eventos, você pode se inscrever no nosso website, igabaltimore.com, e sigam-nos nas nossas mídias. E vamos manter a sala aberta. Obrigada.